Olá, meninas e meninos. No vídeo de hoje eu venho com esse suprá. Olha que coisa linda. Eu dei o nome de Rafaela, tá? Em comemoração ao meu nome. Olha, olha esses brilhinhos, que lindo que ficou. Olha, que gracinha. Para a confecção do nosso suprá Rafaela, dei o nome de Rafa, né? Que foi eu que criei esse suprá aqui, ó. Super rápido de ser confeccionado, utilizando pontos altos alongados. Você vai precisar, ó. A agulha que estou utilizando é de 4 milímetros. Uma tesoura. Estou utilizando barbante, ó. Que barato. Ele tem uns brilhinhos, ó. Eu vou estar utilizando ele para a confecção do nosso suprá. Ele ficou medindo 34 por 34. E o peso dele em gramas, 93 gramas. Vamos para a nossa videoaula? Vamos iniciar aqui com o nosso anel mágico. Para quem não sabe fazer um anel mágico, pode estar fazendo as correntinhas, né? Aí faz umas 5 ou 6 correntinhas. Se ficar muito largo, aí você diminui o tanto de correntinhas. Ó, vou estar subindo aqui, ó. 4 correntinhas para equivaler o nosso ponto alto alongado. Vou laçar uma vez só. Vou vir dentro do nosso anel mágico, ó. E vou tirar uma. Vou tirar duas, três. Laço a linha dentro do anel mágico. Vou tirar uma. Duas. Três. Já estamos com 3 pontos altos alongados. Ó, lacei. Vim aqui dentro do nosso anel mágico, ó, tirei uma, duas, três. Você vai fazer assim até a gente atingir dentro do nosso anel mágico num total de 20 pontos altos alongados, ó. Ó, já estou com meus 20 pontos altos alongados. Vou tá pegando aqui o nosso fiozinho do anel mágico, ó, coloco para trás e puxo, ficando assim, ó. Vou vir aqui na nossa quarta correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo, ficando assim. Estamos com 20 nessa carreira. Agora, eu vou estar subindo aqui, ó, nossas 4 correntinhas, laço a linha e no mesmo ponto, vamos fazer mais um ponto alto alongado, ó. Laço a linha, vou pro próximo ponto e vou fazer aqui nosso ponto alto alongado. No mesmo ponto, faço mais um. Então, para cada um de base, vamos estar fazendo 2 pontos altos alongados. Então, se essa carreira ficamos com 20, essa carreira, a segunda carreira, vamos ficar com 40 pontos altos alongados. Ó, já fizemos a segunda carreira aqui, que ficou com 40 pontos altos alongados. Vou estar subindo aqui, ó. Nossas 4 correntinhas, vou laçar a linha e dentro do primeiro ponto, vamos fazer mais um ponto alto alongado. Vou pro próximo ponto, vou fazer o nosso ponto alto alongado e no mesmo ponto, mais um ponto alto alongado. Esta vai ser a repetição da nossa terceira carreira. Para esta carreira, vamos ficar com um total de 80 pontos altos alongados. Já fizemos a nossa terceira carreira, do jeito que eu expliquei, estamos com 80 pontos altos alongados. Eu vou subir aqui as nossas 4 correntinhas e a nossa quarta carreira vai ser assim, ó. Para cada um ponto de base, vamos fazer um ponto alto alongado. Então, essa carreira, vamos ficar com 80 pontos altos alongados. Você vai fazendo ponto alto alongado, um para cada um de base, ó. A diferença vai ser que vai ser um para cada um de base. Não vai ter aumento na nossa quarta carreira. Ó, e como vai ficando, ó. Ele é muito rápido de ser confeccionado, porque é realizado em pontos altos alongados, onde o ponto, ele cresce rapidinho, ó. Porque o tamanho do ponto, ó como que fica, ó. E ele tem esse brilhinho, olha que coisa linda com esse brilhinho. Eu vou estar fazendo essa quarta carreira e já volto. Ó,
Ó, eu já fiz a minha quarta carreira com pontos altos alongados. Eu vou estar fazendo agora a minha quinta carreira, a mesma repetição, ó. Ponto alto alongado em cima de cada ponto alto alongado, ó. Eu vou fazer aqui a mesma repetição que fizemos na carreira anterior. Ó, você vai fazendo, ele vai dar isso aqui, ó, mas depois ele vai sentar certinho na sua mesa. Assim que a gente terminar, ele vai ficar certinho, tá? A nossa quinta carreira ficou assim. Agora vamos para nossa sexta carreira. Eu vou estar subindo aqui. Vou estar subindo as nossas quatro correntinhas, vou laçar e vou vir no próximo ponto. Vou fazer o nosso ponto alto alongado, no próximo, outro ponto alto alongado. Ficando assim, ó, com três pontos altos alongados. Vou fazer duas correntinhas e vou estar pulando um de base, só apenas um. E vou no próximo e vou fazer o nosso ponto alto alongado, ó. No próximo, um ponto alto alongado. No próximo, um ponto alto alongado. Vou fazer duas correntinhas, laçar, vamos pular um e vamos para o próximo. E vamos fazer três pontos altos alongados, um para cada ponto alto alongado de base, ó. A nossa repetição da nossa carreira vai ser assim: três pontos altos alongados. Duas correntinhas e sempre pulando um de base. Vou no próximo e vou fazer a mesma repetição por toda a nossa carreira. Ficou assim a nossa carreira. Aqui me faltou um pontinho. O que que eu fiz? Eu fiz no mesmo ponto, eu fiz mais um ponto alto alongado, ó. Para poder ficar um certinho. Fiz as minhas duas correntinhas. Vou vir aqui, ó, na quarta correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou seguir com um ponto baixíssimo até o nosso espacinho ali, ó. Aí cheguei aqui. Vou tá fazendo nossas quatro correntinhas. Ó, uma, duas, três, quatro. Laço a linha. E no mesmo espaço, vou fazer nosso ponto alto alongado, duas correntinhas, laço no mesmo espaço. Vamos fazer o nosso ponto alto alongado, mais um ponto alto alongado. Ficando assim. Vou fazer duas correntinhas, vou laçar, vou vir no próximo espacinho e vou fazer dois pontos altos alongados, separado por duas correntinhas e mais dois pontos altos alongados. Esta vai ser a repetição da nossa carreira. Faço nossas duas correntinhas e vou para o próximo espaço e vou fazer os nossos dois pontos alongados, duas correntinhas e dois pontos alongados, ó. Vou fazer assim por toda a nossa carreira. Ó, vai ficando assim. Ó, e o resultado ficou assim, tá? Vamos estar vindo aqui, ó, bem na quarta correntinha e vamos fazer o nosso ponto baixíssimo. Vamos vir aqui, ó, e vamos entrar bem aqui dentro do nosso leque. Aqui dentro estamos na nossa última carreira. Vamos fazer as nossas quatro correntinhas, laçar e vou fazer aqui dentro, ó, mais dois pontos altos alongados. Ó, ficando assim, vamos vindo aqui pro nosso espacinho, vou fazer um ponto baixo, vou subir as nossas quatro correntinhas, vou laçar e vou fazer mais dois pontos altos alongados. Ficando assim, venho aqui no nosso espacinho do nosso leque, vou fazer um ponto baixo, vou subir as nossas quatro correntinhas e aqui no mesmo espaço, vou fazer os nossos dois pontos altos alongados. Vou vir agora pro espaço, vou fazer um ponto baixo, vou subir nossas quatro correntinhas, vou fazer dois pontos altos alongados no mesmo espaço. Vou vir aqui, ó, pro nosso espacinho das nossas duas correntinhas, fazer um ponto baixo,
Vamos subir nossas quatro correntinhas e vamos fazer mais dois pontos altos alongados. Vai ser esta repetição da nossa carreira, ó. Ela vai ficando assim, ó. Tô aqui na última carreira e vamos estar vindo aqui, ó, bem no pezinho e vamos fazer um ponto baixíssimo, ficando assim. O nosso Suprá Rafaela, olha que coisa mais linda. Eu vou estar arrematando o fiozinho aqui, ó, e volto com vocês com o resultado. Olha só o resultado final, gente. É uma peça muito rápida de ser confeccionada, tá? Por ser em pontos altos alongados. Pra quem tá iniciando, consegue tá fazendo, ó. Tem o efeito do nosso brilhinho. Às vezes fica um pouquinho de visualizar. Olha só que gracinha que ficou, ó. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Foi feita com muito carinho para vocês, tá? Esse suprá Rafaela, inspiração para mim. Um beijinho no coração de cada um de vocês. Ah, não esquecendo, para quem não é inscrito, já aproveita, se inscreva no canal, ativa o sininho, me dá um joinha, compartilha nossos vídeos. Um beijinho no coração e até a nossa próxima videoaula.